Senhores, lembrando vocês que breve teremos aí a nossa próxima edição, a terceira edição do Gigante de Aço, hein? Já prepara aí os boxeadores aí. Então vamos lá. Vamos à nossa apresentação. Senhoras e senhores, o meu corda vermelho, representando a equipe Velha Guarda, senhoras e senhores. Tudo na categoria até 80 quilos. Faça barulho para receber Thiago! Thank you.
Vencedor, por decisão, por unânime. Uhul!